Salve, salve, rapaziadinha do canal. Como é que vocês estão? Tudo certo, graças a Deus? Galerinha, tamo na ativa do golzinho. Luizinho tá no procedimento, fazendo a fiação. Esse lado de cá já tá feito, as arvorezinhas já, ó, no ponto de soldar os 69. Os comandos já tá passado pra dentro. Falta só dar acabamentozinho, escolher o lugar que vai ficar. As portas aqui já lixei, já colei o acrílico ali. Tá no ponto de cobrir. Já tô passando cola. Passa cola aqui primeiro, depois no forro, deixa um pouquinho secar. Junta as duas partes e pronto. Sucesso. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some loose shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh, I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Vamos lá fazer o test drive na joia? Bora. Vambora. Esse daqui que é o neon? Esse é o neon. Neon azul, aí o 4D em volta. Esse aqui só vai aqui, ó. Esse aqui, 4D, vai aqui dentro, virado pra fora. Entendeu? E o 4D colado junto, virado pra dentro. Aí, galera, já cobrimos forro. Esse aqui já tá coberto. Só colocar os LED agora tudo bonitinho. Colocar no lugar e soldar os 69. Agora nós vamos ali fazer um test drive. Ver se essa joia é boa. Hã? Esse mesmo. Aí, palhozinho. Olha aí a bichona. Que carro é esse aqui, Gabriel? XC60 17. XC60 2017. Nave, viu? Que é nave, moleque. Passou zona, mano. Os bancão confortáveis. Teto panorâmico. Que é de Playboy, viu? Bota uma música de homem aí. Caviar com rapadura. Não sei nem o que vai tocar aqui, vamos ver. Tá, ó. Parece um celular, né, velho? É. Nossa. Tá fraca, Pera aí. fraca. Deixa eu botar o cinto, pô, pera aí. O dia que você andar no meu palio, meu amigo, acelerar tudo saindo do retorno, tu vai ver o que é Aí peso. o som toca mais. Vamos montar, GG, esse trem aqui? Bora. Tá, fica bom? Acelera na água, pra você mexendo. Silenciosinha, né, velho? Não faz barulho. Toma um escape aqui. Ó, destraçando, né? Sai do meio. Ah, Gabriel, é boa, mano. É porque tu tá acostumado com a BM, pô. Acostumado com a BM 500 cavalos. É, pô. Mas tu é doido, mano. Não tô pra ser um pai de família ainda não. Fala que isso aqui não anda. Ele tá falando que o carro é fraco, olha as ideias, mano. Ixi, aí não dá não, né? Na contramão. Olha, pneu largo, pô. Olha a grossura desse pneu. Que nave, velho. Que nave, que nave. Imagina montada, aro 24, Tu baixa. é doido, moço. Mas esses carros aqui não baixam a traseira. Aí, ó. Baixa. Não, tem como baixar. Mas não fica aquele negócio doido. 6 graus, as portas na acrílico. Não, Pra moço. deixar ela igual uma V60. A primeira, hein? Top, moleque. Que carro, velho. Não tem cliente na loja. Ligou? Ligou, tá ligado? Ligou. Tá ligado. Você tá doido, motorista. Essa peça vai ficar bem aqui, ó. Chega lá, calma.
Você tá doido, mano. Top, né, velho? O tal do neon virado pro acrílico é diferente, viu? Show de bola. Ainda tem esse aqui ainda pra acender. Destaca, mano. Muito doido. Aí aqui eu tô colando os calços pra gente colocar os outros LEDs que vem aqui também pra iluminar os Twitter. Aqui já tá no esquema já tem a fita de LED aqui. Vou fazer a ligação aqui e filmar pra vocês. Bora! Não vi não. Mentira! Aí galera, já tá mais ou menos no esquema. Pelo menos LED aqui de volta, esse aqui já foi, dos Twitter também. Falta o daqui de cima e o daqui, ó. O daqui a gente já testou ali, tá funcionando. Falta só prender. Mas que vai ficar bonito isso aqui não tá escrito, viu? Daria e hoje aqui no Chile, cê sabe. Já falei, olha lá, ó. Em tempo de subir no meio fio, arrancar logo a roda. Olha lá, dois cocos. Dois bobão. As ideias. Esse bicho é nóia. Deve ser muito bom Ai, ter ai. dinheiro, né? Homem é muito bicho bobo. Você não vê umas mulheres com essas idiotices. Quer ver puxar um cavalo de pau aqui ainda? Olha lá, ó. Tipo de entretenimento é só aqui. Vambora, mais um dia de aula, né não? Moço, nós viciou em vir jogar golzinho aqui, velho. Cadê essa macançã, Tá com meu moleque hoje. Aí sim. Ali não tem juiz não, moço. Aí, ó, a gente só joga futebol com os atletas mirim, não é não, Gustavinho? É, ó, bora. Ó o Brian é craque. Vou anotar agora. Ó o Romo. Ajuda a levantar. Uai, nosso time é entrosado, viu? Cala a boca, barriga. Ah, caralho! Nós... Quebrar meu jogador não, quebrar meu jogador não. Ih, quebrar o quê, moço? Bagacei. Só pego se for pra bagaçar o gol. Vai quebrar o golzinho. Só faço gol assim. Se não for assim, eu não faço não. Oi, falou assim, nossa, Dá não, meu pai. é ruim, velho. O quê? Eu fui falar com ele e falei assim, nossa, meu pai é muito ruim de bola. Pode fumar aqui. 5 minutos eu te respondo só. Respira. Deu quantos minutos, Vinícius? Uns 10 aí. Uns 20 e 10. Tô ainda Tava contando. E ainda perdemos. Esse jogo. Tá de coruja, sai de cima do raio, desce da guarida. Coruja, coruja. Ela chuta, futuro. Ela Quero saber quem vai pagar o meu aí. Tu mesmo. Quero esse aqui, Tsu. O atômico, tá? Tô esperando. Eu bebi o cartão, eu trouxe. Tu vai pagar o dele.
Eu não tenho dinheiro não. Eu também tenho dinheiro Tá não. doido, tô liso, pai. Tô liso, Sei nem se eu vou ter dinheiro pro meu. Eu não tô liso não, eu sou liso. Aham. Hã? Aham. Você vai pagar o meu? Rapaz. Não brinca não, mano. Eu só não vou derrubar. Pai, vocês não vão fazer o pedido de vocês, não? Não, esquece só o meu. Sai, Só tira a meu. mão, Vini. Só você pega uma batata de cada. Não, pode deixar. É pra pegar. Qual desse aqui é o trio bomba? Pera aí, esse aqui não é. É tudo trio bomba? Aqui? É. Caralho. O seu tá mais bonito? Esse aqui bem raquítico então. Aquele ali é magro de ruim, ó. E esse aqui, 2 hambúrguer e um cachorro quente. É batata. Tu é doido, né? É, moleque. Você já fez 2 gols e ele destruiu o golzinho atrás. Foi mesmo, eu bagacei. Eu sou logo assim. Acabou com a brincadeira. Nossa, aquela trivela foi linda. A Tu trivela, é louco, pô. Eu podia ter filmado. Golaço. a trivela que ele deu foi boa. Só categoria. É, todo mundo triste. E tchau, obrigado. Ixi, então bora logo, moço. Vamos embora. Salve, galerinha. Passei o dia todo sumido hoje. Hoje a gente agarrou com força, né, Luizinho? Lá ele. Galerinha, olha esses forrinhos já no lugar, velho. Cê tá doido. Falta limpeza ainda, os tapa-furo, bonitinho. Mas olha isso aí, velho. Que forrinho show de bola, velho. A gente já cobriu todo o madeiramento. Aqui eu coloquei só pra testar. E o Luizinho na ativa. Só dando os 69. Tá indo, viu? É canseira, canseira, canseira. Olha aí, porta-módulo também já tá indo. Vou ligar os LED aqui de novo pra mostrar pra vocês. Vou colocar mais um aqui atrás, que eu achei um pouco escuro. Mas tá indo. O trem ficou chique, viu? O tal do azul é respeitado, velho. Muito top, velho. Olha aí, desligando. Top demais, velho. Show de bola. Amanhã eu não garanto que a gente termina. Porque ainda falta mexer com relé ainda de LED. Isso é meio chato. Botão. Mas que amanhã toca. É perigoso, viu? Se Deus quiser. É isso aí. Vamos arrochar até um pouco mais tarde hoje. Nem tão tarde, mas um pouco mais, né? Agora são 10 horas da noite. Comecei hoje, era 7h30. E é assim. Ralando, agarrado. Mas é isso aí. À medida que eu for fazendo aqui, eu vou mostrando pra vocês. Provavelmente eu só volte amanhã, quando a gente já estiver fazendo alguma coisa. Mas valeu, galera.